circuito de Monza é um dos mais famosos do mundo e foi construído em um antigo parque real ao norte de Milão. Aqui em Monza, os carros vermelhos italianos sempre deram o melhor de si nos anos do pós-guerra e obtiveram estrondoso sucesso. Monza reflete a paixão dos italianos pelas corridas. Para alguns entusiastas, não há experiência mais fantástica do que dirigir seus carros no mundialmente famoso circuito de Monza. Monza é o principal circuito italiano, foi construído na década de 1920 e pode-se dizer que a paixão dos italianos por carros de corrida se deve a Monza. O ambiente, o local, não é necessário ser um piloto para vir a Monza e treinar. Quando não há corridas, os italianos vêm até aqui e experimentam a emoção do automobilismo. O fato de grandes pilotos já haverem competido aqui criou uma atmosfera que estimula muito o automobilismo italiano. Grandes marcas italianas como a Ferrari, a Maserati e a Alfa Romeo já sentiram o sabor da vitória em Monza. Em 1950, durante o Campeonato Mundial, a Alfa Romeo venceu o primeiro Grande Prêmio da Itália. Hoje, Monza mistura o velho e o novo. E para os mais ardentes aficionados, o circuito evoca a grande época dos grandes prêmios italianos e das corridas de carros de esporte. Guerra, os italianos dominaram durante uma década as corridas de automóveis. O que os levou a tantas vitórias foi a sábia decisão da Alfa Romeo de esconder alguns de seus carros em uma fábrica de queijos durante a guerra. Este é o Alfa Romeo 158, um fantástico carro de corridas construído antes da guerra. Depois dela, quando as corridas de Grand Prêmio começaram, a Alfetta saiu de seu esconderijo e venceu tudo que encontrou pela frente. As corridas de que participou de 1946 a julho de 1951, todas. Acho que nenhum outro carro de grande prêmio, nenhum outro carro de corridas de qualquer modalidade tem um recorde igual. Fangio e Farina foram campeões mundiais com este carro. Ele ganhava de todos e era constantemente aperfeiçoado. Seu design era constantemente atualizado. Seu motor super alimentado gerava muita potência, mas acabou chegando a um ponto em que não passava mais de 3 km com 4,5 litros de combustível e por isso foi ofuscado por carros mais econômicos. Entretanto, isso só aconteceu depois de ele ganhar o Grande Prêmio de maior prestígio. Em 1950 foi criado o Campeonato Mundial e a Alfa ganhou 2 campeonatos seguidos. Como não podia deixar de ser, o primeiro campeão mundial foi o italiano Lino Farina. A Ferrari, o início de uma lenda. A Ferrari venceu o primeiro campeonato com Alberto Ascari, que bateu o recorde de 9 vitórias seguidas em um campeonato. Tanto para os pilotos italianos quanto para os pilotos de outros países, os carros italianos eram a chave da vitória. O argentino Juan Manuel Fangio foi campeão mundial correndo pela Alfa Romeo, Lancia, Ferrari e Maserati. Mike Hawthorn foi o primeiro campeão mundial inglês e dirigiu uma Ferrari. Depois que a Ferrari superou a Alfa Romeo, tornou-se o nome mais famoso do automobilismo. Desde seu primeiro sucesso, vem competindo em todas as temporadas de campeonato mundial. Não deixou de competir nem mesmo em um período difícil, quando corria com carros ultrapassados. Enzo Ferrari foi o responsável pelo sucesso da empresa.
foi seu fundador e chefe absoluto e durante 40 anos dominou o mundo dos grandes prêmios, especialmente na década de 50, quando seus carros vermelhos levaram seus pilotos a vencer 4 campeonatos mundiais em 6 anos. Ferrari não era nem um engenheiro, nem um projetista, era um empresário. Uniu a habilidade e o talento da indústria automobilística italiana para produzir alguns dos automóveis mais cobiçados do mundo. Um dos primeiros desafios que a Itália teve de enfrentar em um campeonato mundial veio da Inglaterra. O nome de seu desafiante tinha uma conotação patriótica: British Racing Motors, BRM. O BRM V16 era superalimentado, complicado e caro. Era verde, cor nacional inglesa nas corridas, e o ronco peculiar e inconfundível de seu motor enchia os fãs ingleses de esperança. O novo motor inglês de corridas BRM de 1.500 cilindradas não é apenas um novo motor, mas um produto do esforço conjunto de mais de 160 fábricas inglesas que não pouparam gastos para produzi-lo. A intenção de todos os envolvidos no projeto é restaurar o prestígio das corridas do mundo inteiro. A grande esperança depositada no BRM durou pouco. A pergunta dramática do International Daily Express Trophy Meeting é: será que o BRM vai correr? Ela foi respondida quando o novo e especial carro britânico entrou na pista com Raymond Sommer ao volante. Sob os olhares de uma multidão de fãs, Sommer conseguiu participar de 3 voltas de aquecimento em Silverstone, mas no momento em que a corrida propriamente dita começou, o BRM não passou da linha de largada. Por um breve período, Stirling Moss fez parte da equipe BRM. Talvez tenha sido o único entre os melhores pilotos que jamais conquistou um campeonato mundial, apesar de suas 16 vitórias. Para começar, era raro a BRM participar de uma corrida. Por isso, a gente quase não corria. Eu nunca havia sentido medo antes dentro de um carro, mas para mim, naquela época, o BRM era assustador. Tinha uma potência e um ronco surpreendentes e seus freios eram fabulosos. Mas a gente simplesmente não conseguia controlá-lo. O veículo em si era interessante, mas o motor era um total fracasso. Raymond Mans, patriótico e bem-sucedido piloto inglês, que antes da guerra compunha a equipe do English Racing Automobiles, era o chefe da BRM. Mans organizou um consórcio para construir carros e contratou os melhores pilotos da época, entre eles Fangio, Mike Hawthorn e Tony Brooks. Acho que era o primeiro grande prêmio inglês em 1956, em Silverstone. Mike e eu fizemos uma boa largada e estávamos em primeiro e segundo lugares, o que era fantástico, considerando-se que éramos pilotos ingleses correndo em carros ingleses, mas de repente meu acelerador quebrou. Ao chegar à curva A, B, a única coisa que eu precisava fazer era levantar rapidamente o pé do acelerador e pisar de novo, mas dessa vez ele não voltou para o lugar. Eu não deveria ter tido nenhum problema, poderia ter subido na grama por uns 2 metros, então daria uma ré e voltaria ao circuito para terminar a prova. Mas perdi momentaneamente o controle do carro, que me jogou de volta ao circuito e fez a única coisa decente que podia fazer: pegou fogo. Acho que isso resume a história toda, mas na verdade, acho que foi melhor ter abandonado que continuar na pista. Foi na Holanda, depois de 10 anos de luta, que a BRM conseguiu vencer seu primeiro grande prêmio. Entretanto, muito tempo se passou até conseguir se livrar da fama de ter um carro que não se podia confiar. Raymond Mays jamais conseguiu realizar seu sonho de ter uma equipe inglesa de corridas mundialmente invencível. Acho que Raymond Mays conseguiria vender maiôs para esquimós, ou seja, era um excelente homem de marketing e exímio piloto. Acho que tudo que fez foi com a melhor das intenções. Não acredito que tenha havido desonestidade. Creio ter feito o melhor que pôde, mas foi iludido, pois o carro era impossível de ser pilotado. Foi um carro que surgiu antes de sua época. Hoje talvez tivesse dado certo, mas naquele tempo nunca. Foi uma daquelas coisas que nunca chegaram onde deveriam chegar, considerando-se o esforço, talento e dinheiro empregados.
E foi assim que tropeçou e falhou a primeira tentativa britânica de superar os italianos no circuito de grande prêmio. Agora era a vez dos alemães enfrentar o desafio. As Mercedes voltaram à cena após uma ausência de 15 anos. Luzia o W196, um carro novinho em folha. Os responsáveis pela equipe toda poderosa eram dois homens experientes. Rudolf Uhlenhaut, um dos projetistas da Mercedes antes da guerra, e Alfred Neubauer. Estavam decididos a vencer o campeonato com dois dos melhores pilotos da época, Fangio e Moss. Tínhamos carta branca da equipe para fazer tudo o que quiséssemos, enquanto mantivéssemos 30 segundos de vantagem sobre as outras equipes. Diverti-me chegar logo atrás de Fangio e segui-lo. Éramos conhecidos como o trem. Fazia isso por 1 ou 2 metros, até atingirmos os 30 segundos de vantagem, então eu voltava a segurar minha posição. Gostaria de saber como calculavam seus limites, mas eles eram sempre constantes e sempre conseguíamos um bom desempenho de Fangio e Stirling. Se perguntasse a eles, provavelmente não lhe diriam nada, mas eles tinham algo que faziam questão de mostrar a todos. Mercedes superou seus adversários. Em 2 temporadas, ganharam 11 das 14 corridas que participaram. A combinação de carros bem projetados e dois pilotos brilhantes derrotou definitivamente o adversário italiano. Em 1955, a Mercedes triunfava e Fangio conquistava seu 3º campeonato mundial. Então desapareceram tão repentinamente quanto surgiram. A Mercedes parou de competir quando a temporada de 55 acabou. O motivo oficial foi a pressão que as corridas impunham aos recursos da empresa. A briga pelas honras máximas do esporte voltou ao antigo e desigual duelo entre a Itália e a Inglaterra. Os carros vermelhos da Ferrari e da Maserati assumiram a liderança, especialmente a maravilhosa Maserati 250F. O Maserati foi construído em grande escala e era o preferido de Stirling Moss. A Maserati 250F era provavelmente o carro mais fácil de se pilotar. E tenho boas lembranças desse carro, provavelmente porque participei com ele de várias corridas diferentes e ganhei com ele o Grande Prêmio de Mônaco. Era basicamente um carro que, além de bem balanceado, tinha um motor de 6 cilindros excepcional, caixa de câmbio e freios bastante bons. Mônaco é um circuito estranho que exige um carro de muita precisão, um carro que responda bem aos seus reflexos. Moss demonstrou a resistência da Maserati no inesquecível Grande Prêmio de Mônaco de 56, quando enfrentou a competição acirrada de seu adversário da Lancia Ferrari, mas liderou a prova de ponta a ponta. Outros pilotos também gostavam muito do Maserati 250F. Dirigir uma Maserati 250F dava muita satisfação, porque a gente realmente sentia que estava participando de uma prova. Caso entrasse muito rápido em uma curva, podia jogá-lo um pouco de lado, que faria com que a velocidade caísse um pouco, e dava a sensação de que o piloto era excelente, quando de fato teria cometido um erro que passou despercebido, por ter aberto a curva um pouco mais do que deveria.